Olá pessoal do canal, aqui quem fala é a treinadora Vitória e hoje vou trazer uma dica para você que é nadador de águas abertas, que é nadador de rio, de mar, de lagoa. Hoje vou falar sobre a respiração frontal ou a visualização frontal. Então, antes de continuar esse vídeo, curta o canal, compartilhe, se inscreva. Vou falar sobre então a respiração, a visualização frontal de águas abertas, certo? Vou mostrar aqui para vocês três exercícios de extrema importância para conseguir visualizar esses pontos de referência e manter o seu corpo mais alinhado e perder menos tempo no momento da respiração da visualização. Vou colocar dois pontos de referência na piscina e vocês imaginem os pontos de referência, árvores, prédios que vocês vão estar durante a prova ou durante seus treinos de águas abertas. E aí, então, fazer essa visualização frontal através desses pontos de referências previamente colocados, previamente vistos antes da prova, antes do treino. Então, o primeiro exercício de hoje vai ser o cachorrinho com visualização frontal. O cachorrinho, a gente vai empurrar a água para trás, certo? Visualizar o ponto de referência e voltar. Esse é o nosso primeiro exercício. Segundo exercício é o nado crawl polo, ou seja, é o nado crawl com o rosto fora da água o tempo todo, trabalhando bastante esse cotovelo alto, mantendo o olhar fixo para o nosso ponto de referência. Exercício e o mais importante é o nado crawl com a visualização frontal. A gente vai fazer três braçadas, respira de lado, três braçadas e uma visualização frontal. Lembrando que a visualização frontal ela deve ser feita com o queixo na altura da água ou tirando somente os olhos. Por quê? Para você diminuir o arrasto. Quando mais você levanta a cabeça, mais o quadril abaixa. Consequentemente, vai gerar um arrasto necessário no seu nado. Imagina isso em uma prova de 1.500, de 3.000, de 5.000. Quanto maior a distância, mais visualizações frontais e mais alinhamentos no seu corpo vai ter. Então, se você fazer essa visualização frontal de maneira eficiente, você vai economizar energia e, consequentemente, melhorar o seu tempo. Então, vamos para a prática, vamos realizar esses exercícios aqui na água. Vem comigo! Do vídeo, espero que tenha ajudado a sua natação de águas abertas. Então, curtem esse vídeo, compartilhem, se inscrevam. Se querem mais dicas de águas abertas, coloquem aqui embaixo nos comentários. Tchau, tchau, até o próximo vídeo.